assistindo nosso vídeo. Vai, nós vai já acender já tá bem escurinho já. É. Mas deixa eu só aumentar aqui a luz aqui. Lanterna. Todas estão ligadas na lanterna, filho. A lanterna é melhor que a minha mais. Cadê? Não minha, filho. Já que tá iluminando, filho, segura o celular. Isso, assim. Minha pra cá, filho. Vou testar. Cadê aquele pau aqui? Ah, tá aqui. Então aí. Espera só um pouquinho. Tá, tô filmando. Pai, não vai colocar o fogo. Olha, tá chegando, né? Vou colocar o fogo. Você pôs papel lá, Nenê? Ainda não. Ué, como é que você vai pôr fogo lá sem papel? Você não viu o que ele já fez? Vó! Vó, eu coloquei foi que acenda fogo. O que foi que acende? Um pouquinho de folha aí. É, pra acender e um pouquinho mais de carvão. Cadê o carvão? Não tem jeito de coisar aí não, sem Sem papel não, ui. Cadê o cara da minha mãe tá rasgado? Não, caderno não. Pega. Pai, eu coloquei um pouquinho de folha. Pá, você sabe, né? Pra acender o fogo. Um pouquinho mais. Não sei aqui. Eu coloquei. Coloquei um pouquinho de carvão. Coloquei tá em cima. E aqui também. Aí coloquei um pouquinho de folha. Um pouquinho mais de folha. Vou colocar o celular. É você, né, vó? Não, Felipe, tira o celular daí. Colocar perto, senão pega fogo. Ah, tá mesmo. Ela não sabe nem fazer a fogueira. Não ficou do jeito daquele dia, não. Parece que nós estamos fazendo um novo. Vó vai ajudar a gente Essa aqui. binga aqui não pega fogo, não. Não? Não, ué. Vamos pegar o preto? E essa binga aqui não pega fogo, não, meu filho. Não, tem que ser a preta. Aquela não pega fogo, não. Neném, tem que ser a preta. Preto. A binga preta, o isqueiro preto. Ah, não pegou fogo lá, não. Tá. Leva lá, leva pro Duarte. Traz o outro. Olha, eu coloquei. Ei, pede por baixo pra não encher de terra. Eu vou pegar a binga preta. Porque não tava pegando. Você pegou a binga preta? Pegou, ué. Cadê aqui? Fez o trem direito. Vamos colocar um pouquinho mais de papel. Não, velho, porque que não tinha. Os pau tudo tava diferente. Não tinha nenhum de ordem, não. Não, que era grande mais. Logo, muito tecnolojosa. Vai, tá vendo a foto? Isso que não, a almofada do Billy?
É, um bocado de bicho que eu peguei lá. É, mas o Billy rasgou, Felipe. A almofada dele. O cara tá muito grande. É. Ah, eu tô esquentando minha mão. Vamos lá, aqui tá gelado. Vamos colocar a mão aqui tá meio quente. É, mas tem... Pô, não vai colocar mais gasolina, não, pá. Não, não pode colocar gasolina, não. Misericórdia, pra que gasolina? Isso aqui madeira pega fogo bem. Você... Olha aqui lá, um câmera que ficou legal. Aí, ó. Tá do tamanho. Ah, nossa, Bela. Tá vendo tanto que ficou bonito? Uhum. Felipe, e tem uma coisa, o trem tá explodindo ali, é por causa que você colocou folha. E ó, está pingando fogo ali. Eu fico olhando. Mano, agora tá pingando fogo preto, Felipe. Caindo. Não chegou muito perto não. Então vá. Vem pra cá, aqui onde que eu tô. Não é não. Esse fogo esquentar ali. Eu vou ser mais longe, vai, vem. Olha a fogueirinha que a gente fez. Olha que legal. É, e o fogo também ficou legal. Ué, o que aconteceu? O quê? O fogo tá se abaixando. Ah, tá baixando que tá chegando lá no final ali, Felipe. Tá vendo, pai? Hoje de noite tá frio. Olha lá a estrela d'alva lá. A lua. Ah, a lua não tá vindo Olha ali. que isso aqui tá quente. Só que aqui tá quente. Não, aqui onde eu subi não tá quente não, Felipe. Ah, o chão aqui tá gelado. Ai, eu gosto de lugar gelado. Pronto, só um pouquinho. Pronto. Ah, Viu, pai, que legal? Ué? Que foi? Olha lá o que, Felipe? fogo. Também, né, Felipe? É por causa que o fogo, ele vai caindo lá pra madeira de baixo. Cadê as flores que a avó pegou? As folhas. Onde colocar? Elas queimou, Felipe. Agora a sua saco. Olha o cheirinho, Felipe. Olha o cheirinho. Mas só tirar esse pau daqui, que ele tá pegando fogo. Pronto. Vou colocar. Não, a praia da apaga. O fogo tá acabando. Só que tem bastante madeira ainda pra queimar. Não, foi explode. Não foi que isso, não, esposinho. Foi, eu acho que é de mandioca. Ei, dá pra você sair daí de perto? Dá pra você sair daí de perto? Tá bom. Obrigado por ter assistido os vídeos.